Quer pôr a mão nela. Quer pôr a mão nela, hein, tiozão? Ela virou o bandeirão pro tiozão do Ô, o tiozão tá doidão, ó, tiozão. Opa! Virou o espeto, o tiozão pela direita. Vai deixar a mão no bigode, pegou na boquinha da garrafa. O painho lá em cima já tá assustado. Ó o painho! Ó o painho, velho! Painho! É igualzinho, mano! Aí entrou no zóio, velho. Não tem como acostumar? Vai! Lá vai ela tá com medo. 3 dias depois, opa! Vai ao chão. Vai, não vai. Vai que não vai, que vai, que não vai. O Alder tá ali, doido pra descer na boia. E o painho ali dando aberto. Ó, pegou na mão, mano. Caralho. Vai botar a pururuca em cima da boia. Preparou a dona roda, vamos ver se vai aguentar o peso. Opa, vai escorregar, foi que não foi. Chega mais perto aqui. Opa, ensinou a cachoeira. Aê. Tá, vai ele. Solta o freio de mão, meu filho. Tira a mão pra Segura, Gordex! Deu sinal verde, eles estão indo. Puxou pra direita. Opa! Vai girando. Opa! Atenção. Aê!